E aí, pessoal, beleza? Bom, nesse vídeo eu vou estar ensinando para vocês como você atualizar qualquer smartphone da linha Moto G7 que não esteja conseguindo receber novas atualizações do sistema. Quando você vem aqui, ó, na aba de atualizar o seu smartphone, você vem em atualizar o sistema e aparece essa mensagem: a integridade do sistema está corrompida e você não consegue estar recebendo atualizações e nem fazer, né, para novos patches de segurança ou até mesmo uma versão do Android novo. Tipo, está aqui com o Android 9, aí saiu o Android Q, que é o Android que esse aparelho está aqui programado para receber futuramente, e você não consegue estar atualizando o smartphone, porque sempre aparece essa mensagem: a integridade está corrompida. E galera, é o seguinte, para quem não sabe, isso aqui aparece porque você desbloqueou o bootloader do seu smartphone. Aí, para que você consiga estar atualizando seu aparelho, tem que fazer aí uma atualização via computador, ok? Porque pelo sistema você não consegue atualizar, porque quando você desbloqueia o bootloader, a Motorola ela bloqueia as atualizações que você recebe via OTA aqui no seu aparelho. Então, a única maneira de você conseguir estar atualizando é usando aí o ADB Fastboot, que é um programazinho do computador, ou o próprio programa da Motorola, que é o Lenovo Moto Smart Assistente, que é um programa bem bom que você consegue estar atualizando de boa o seu aparelho, ok? Que é o que eu vou ensinar nesse vídeo para vocês, como estar atualizando seu smartphone de qualquer versão, seja ele um Moto G7 normal, um Moto G7 Play, um Moto G7 Power, que é aqui o meu, ou um Moto G6, ou quer dizer, 7 na versão Plus, ok? Nesse vídeo você confere aí o procedimento de atualização do seu smartphone, mesmo que esteja aparecendo essa mensagem: a integridade corrompida. Então, confere aí esse procedimento de atualização aqui do seu smartphone via computador. Bom, pessoal, aqui é o seguinte: primeiramente eu quero mostrar aqui, ó, direitinho. Talvez você não tenha conseguido ver, ó. Olha só o que aparece: integridade corrompida, certo? Bom, a primeira coisa a se fazer é você entrar aqui, ó, nas configurações do seu aparelho. Chegando aqui, você desce até o final, vem aqui na opção Sistema. Chegando aqui agora, você vem sobre o dispositivo e aqui, ó, você vê o modelo do seu aparelho, que é o Moto G7 Power, né, que é o meu. Aí você desce e vem aqui, ó. Não, vem nessa aqui, ó. Cadê? Modelo e Hardware. Você clica aqui. E você observa aqui, ó, a identificação pelo fabricante do seu aparelho, que no caso aqui do meu é o XT1955-1. Essa aqui é a versão do meu smartphone, Moto G7 Power, e aqui é a identificação pelo fabricante. Beleza, sabendo essa informação, vamos agora para o computador. Anota ela aí, certo? Aqui do meu, no meu caso, é o XT1955-1. No seu pode ser outro, mas enfim. Aí você agora pega, vai desligar o seu smartphone e vamos aí para o computador. Aqui embaixo, pessoal, na descrição do vídeo, eu vou deixar o link de alguns arquivos para vocês baixarem. O primeiro é os drives da Motorola, para você instalar aqui no seu computador, para quando você conectar o cabo USB, o seu aparelho, ele ser reconhecido de boa. E lembrando que esse procedimento ele pode formatar o seu dispositivo. Então, primeiramente, faz aí um backup dos seus arquivos, de foto, vídeos, música e também do WhatsApp. Enfim, salva tudo antes de realizar esse procedimento. Para alguns, pode ser que não formate, ok? Em alguns casos. Mas em outros pode ser que ele formate, então previne logo e faz aí um backup, salva tudo. Enfim, aqui embaixo vou deixar o link dos drives, que vai ser esse aqui, ó. Aí você vai baixar ele. Depois dele baixado, vem aqui esse programazinho. Você dá um duplo clique, vai abrir a caixinha de diálogo aqui, ó, para você confirmar em sim. Aí você confirma e logo mais abre essa tela. Aí você clica em avançar, avançar, aceita os termos e conclui a instalação. No meu caso, apareceu reparar e remover porque eu já tenho ele instalado. Só para adiantar aqui o vídeo, mas enfim, aqui eu vou cancelar, mas no seu caso, se você não tem, você instala esse programa no seu computador. E galera, lembrando que esse vídeo é só para quem tem, né, o bootloader desbloqueado, que não recebe atualizações, ok? Somente para esse tipo de usuário.
que tem desbloqueado o bootloader e aparece essa mensagem: integridade corrompida. Se você tem ele bloqueado, você tem que aguardar as atualizações que vai chegar no seu aparelho, certo? Esse procedimento, como eu já falei, é só para quem tem um dispositivo desbloqueado. Enfim, aí depois vou deixar aqui embaixo o link desse outro programa aqui, ó, certo? Aí você baixa ele no computador e faz a instalação. Depois de instalado, vai aparecer esse atalho aqui, ó, do Lenovo Moto Smart Assistant. Aí você instala, quer dizer, abre o programa aqui no seu computador. Dá um duplo clique nesse atalho que ele criou aqui na área de trabalho. Vai aparecer uma caixinha de diálogo perguntando sim ou não. Vocês clicam em sim para confirmar, para que o programa seja aberto aqui no seu computador. Pronto, eu já cliquei, vou aguardar aqui um pouquinho, que já ele abre. Ele é um pouco pesado, mas enfim. Vamos aguardar aqui. Pronto, já abriu. Essa aqui é a interface do programa, como vocês podem ver. Aí aqui em cima, pessoal, temos algumas opções. Aí você vem na opção Flash, ok? Você clica em Flash. Dá um clique, aguarda um pouco e vai aparecer essa tela. Aí você vem aqui, ó, em resgatar o dispositivo, ó, aqui e tal. Aqui, galera, tem essa opção também, ó, para você atualizar o sistema, ok? Aplicar os patches de segurança mais recente. Aqui no caso, você vem aqui, ó, vá para atualizar. Aí é o seguinte: quando chegar aqui, você pode pegar o seu aparelho, conectar já o cabo USB. Aí ele pede as permissões. Vou aqui demonstrar para vocês. Olha só. Ele tem duas opções, esse programa aqui. Aqui, galera, essas duas opções é o seguinte. Tem uma que é resgatar ali, né, o aparelho, que é o quê? Ele vai instalar a ROM stock de fábrica do seu dispositivo com o patch de segurança mais recente, a versão mais atual do seu aparelho, ele vai atualizar, certo? Aqui, na maioria das vezes, ele vai formatar totalmente o seu smartphone. Ali, como diz, ó, reinstalação do Android, dispositivo incapaz de iniciar, desbloquear o PIN, caso tenha perdido a senha e tal, certo? Aí você consegue estar ali, né, reinstalando o software de fábrica com a versão mais atualizada. Caso você esteja na versão antiga, aí ele pega e atualiza. Olha só, aqui, pessoal, você conecta um cabo USB no seu smartphone. Aqui, ó. Quando você conectar o cabo USB, olha só, calma aí, é o seguinte, ó, não apareceu nada, aí você puxa, você vem aqui, ó, nas configurações, vem aqui em sistema, vem aqui em sobre o dispositivo, desce e vai dar vários cliques em número da versão, vai clicando várias vezes até falar que você é um desenvolvedor. Quando avisar aqui, ó, aí você volta, vem aqui em avançado, vem aqui em opções do desenvolvedor, você dá um clique e vai ativar a opção depuração USB. Você desce e procura depuração USB. Tá aqui a opção, você dá um clique e clica em OK. Pronto. Agora você conecta o cabo USB, que ele vai reconhecer o seu aparelho para fazer o procedimento daquela primeira opção ali, ó. Tá vendo? Aí, ó, ele vai instalar aqui os drives no computador. Ó, ele começa a instalar os drives aqui, ó, certo? Vocês estão vendo? Eu ia mostrar para vocês, pessoal, a segunda opção, que era resgatar o smartphone. Ele instalar totalmente o software de fábrica aqui no seu dispositivo. Mas tem essa outra opção, certo? Ali, ó, apareceu aqui, ó. Ali, mandou marcar a opção. Aí você clica aqui, ó. Sempre e OK. Pronto. Ele vai instalar o software da Motorola, que é um aplicativo. Olha só o que vai acontecer. Ó, Mobile Assistant. Aí ele manda ativar as notificações. Você ativa aqui em cima. No caso aqui, não quer. Pera. Vai. Opa. Pronto. Aí você volta. Volta aqui. Permite tudo. Pronto. Beleza. Aguarda um pouco que ele vai aparecer essa tela, pessoal. Aqui tem várias informações e aqui embaixo vai ter a opção para você atualizar o sistema. Aqui, ó, ele fala que a versão atual é essa aqui, certo? Que é a versão mais recente que está aqui no meu smartphone. Quer dizer o quê? Que a versão mais recente, mais atual, já está instalado aqui no meu smartphone, ok?
se eu estivesse com a versão antiga e aparecer aqui novo software para você baixar e tal. Aí tem uma setazinha, aí você clicava na seta e ele começava a fazer o download da versão mais recente. Aí aqui em cima, nos três pontinhos, você vindo aqui em centro de download, aqui em contínuo, você consegue ver o procedimento de download do arquivo, ok? Aí você aguarda até que ele faça o download. Pegou aí? Aqui vai aparecer uma versão mais recente, aí você baixa. No meu caso, como eu já estou com essa versão, não apareceu, ó. Versão atual, que é a versão 19.80-55. No dia atual de hoje, essa aqui é a versão mais recente para o aparelho aqui, ó, que eu estou utilizando. Beleza? Então, não aparece nenhuma nova atualização aqui para embaixar. Certo? Você pode fazer esse esquema aqui. Aqui no seu smartphone, você habilita depuração USB ali, né? Ativando as opções do desenvolvedor. Aí você ativa aquela opção, depuração USB. Abre o programa, coloca aqui em flash. Aí você conecta o cabo USB, faz o procedimento de marcar aquela opção e tal para instalar aqui o aplicativo. Aí depois ele cai nessa tela para você ver se tem uma nova atualização. Caso tenha, você vai clicar na setinha para baixar. Aqui vai aparecer para você baixar e tal, aí você clica no download, ele baixa e depois aparece atualizar aqui embaixo. Aí você clica em atualizar e ele faz todo o procedimento de boa para você automaticamente, certo? Esse aqui é o primeiro esquema que você tem de atualizar através desse programa. Agora, se aqui não deu certo, não apareceu e você não conseguiu, aí você volta aqui que vamos aí para o segundo procedimento. Quando você voltar aqui, ó, vai aparecer, né? Essas opções aqui, certo pessoal? Aqui no caso ele já foi para a segunda opção. Quando nós clicamos ali, tinha aqui atualizar e aqui para resgatar, sabe? Aí aqui embaixo tinha a opção para você clicar e já ir para a opção resgatar. Aí ele já foi aqui direto, certo? Ó, já apareceu direto, certo? Ó, vai resgatar, que é a opção que estava aqui, que era a segunda. Aí eu já cliquei e foi para cá, certo? Ou você clica aqui quando aparecer, enfim. Aí aqui pessoal, ele pede para você escolher o seu dispositivo. Aqui temos o smartphone da Lenovo, né? Aqui o tablet da Lenovo e aqui Moto, que é o smartphone da Motorola. Aí você dá um clique e aqui você escolhe, ó, o produto, que é o seu smartphone. No caso aqui do meu, é o Moto G7 Power, que está aqui, ó, certo? Se o seu for o Play ou Plus, tem aqui, ó, você escolhe o seu de acordo com o seu modelo, beleza? No meu caso é a versão Power. Então eu clico aqui, ó, sétima geração, versão Power, eu dou um clique. Agora ele pede o modelo identificado pelo fabricante. Você clica e aqui, ó, lembra daquela hora que eu pedi lá o modelo e tal para você encontrar? Que fica aqui, ó. É, não vou mostrar porque vocês já sabem lá, aquela opçãozinha lá, informações sobre o hardware. Aí tem o modelo do smartphone, certo? No caso do meu, como eu mostrei para vocês, é essa versão aqui, ó, XT1955-1. Essa informação também tem na etiqueta do smartphone, aqui na traseira, se eu não me engano. Não, essa versão não tem, certo? Mas enfim, essa informação você encontra lá pela aba de sobre dispositivo, modelo e hardware, igual eu já mostrei aqui para vocês no começo do vídeo. Bom, sabendo a informação, você pode vir e clicar no seu modelo. No caso do meu é esse aqui, ó, o primeiro. Eu dou um clique nele e agora ele pede para mim pegar o meu smartphone e colocar em modo fast boot. Beleza, para fazer isso é bem simples. Você vai pegar, vai reiniciar o seu smartphone. Você clica aqui, ó, reiniciar, e fica segurando o botão volume menos. Certo? Você reinicia o aparelho, clica e fica segurando o volume menos, que ele entra nessa telinha aqui, certo? Pegou aí o procedimento, vai desligar e vai ficar segurando o botão volume menos. Ou você simplesmente remove o cabo, tudo aqui, desliga o aparelho de boa, aí você pega e vai ligá-lo segurando o botão de menos. Para quem já desbloqueou o bootloader, sabe esse esquema, que é para entrar nessa telinha aqui, ó, de bootloader. Basta você desligar o smartphone e segurar esses dois botões, volume menos e botão de ligar e desligar por alguns segundos e solta que aparece essa tela, beleza? Ou você reinicia e fica segurando o volume menos, mesma coisa. Bom, vou colocar ele aqui. Agora você vem e vai clicar em resgatar.
vai clicar em prosseguir, vai clicar em prosseguir e agora vai clicar em bem e pronto. Ele começa aqui, ó, a fazer o procedimento de instalação da ROM stock de fábrica do seu dispositivo. Agora você aguarda até que esse procedimento seja finalizado, ok? Que vai demorar um pouquinho, então eu vou dar aqui um corte no vídeo e eu já volto com vocês quando estiver pertinho de finalizar o procedimento. Pronto, pessoal, ele já reiniciou aqui o smartphone, aqui chegou em 80%, certo? Tá finalizando aqui. Vamos clicar em bem. Vamos clicar em terminar. Pronto. O aparelho aqui, ó, você já pode tirar o cabo USB, porque o procedimento já foi finalizado. Galera, vou deixar aqui uma dica extra para vocês no final, que é o seguinte. Aqui, ó, ele vai reiniciar e tal, vai aguardar um pouquinho aqui até que ele inicie. E é o seguinte, caso esse programa ele não funcione, para algumas pessoas ele não vai funcionar. Ele fala lá que não consegue conhecer o aparelho, não suportar, daí você não consegue estar fazendo esse procedimento. Beleza, mas é o seguinte, aqui no canal eu já fiz esse procedimento de uma outra maneira que funciona em qualquer dispositivo, qualquer versão, não importa. O outro procedimento funciona perfeitamente. Aqui o programa, às vezes, né, ele não pega, mas enfim. Caso não funcione com você, é o seguinte, aqui no canal tem outro vídeo ensinando a fazer esse procedimento de maneira diferente, você obtendo o arquivo e faz aí via ADB, certo? Aqui no canal você pode procurar o vídeo ou você coloca aí no YouTube instalação da ROM stock no Moto G7 Josh Tuts. Pronto, ou você entra no meu canal e coloca o nome para aparecer, ou então aqui você observa no canal que tem uma playlist onde eu tenho vários vídeos relacionados à linha Moto G7. Aí você pega e faz o procedimento. Nesse outro vídeo eu ensino como você obter a versão mais atualizada. Aí você faz o procedimento e de boa, certo? Ó, o aparelho ele já iniciou aqui. Eu vou vir aqui, ó, colocar a linguagem aqui, português Brasil. Vou clicar em iniciar, ignorar aqui o chip. Aqui ele pede para me conectar uma rede Wi-Fi, para me colocar a conta do Google no meu dispositivo, ok? Eu não avisei no início, mas enfim, você tem que colocar a conta do Google aqui do seu aparelho, certo? Espero que vocês lembrem, né, a conta do Google do dispositivo, porque vai pedir aqui, aí você tem que colocar a sua conta, certo? Se o aparelho é seu, você mexe sobre isso, você já sabe a sua conta de boa, aí basta você colocar. Mas se você é um daqueles que se esquece, né, e tal, aqui no canal tem um vídeo ensinando a como remover a conta do Google da minha Moto G7. Aí você pode conferir o vídeo caso você não lembre a sua conta. No meu caso, eu sei de boa aqui a minha, então vou colocar aqui a minha conta do Google para que eu possa estar iniciando o smartphone. Eu sempre me esqueço de avisar no começo para você remover primeiro a conta do Google do dispositivo, para quando fizer o procedimento não ocorrer, né, de acontecer isso. Mas eu espero que a grande parte, né, praticamente todo mundo já sabe, né, a conta aqui e tal, não tem que você ficar avisando, né, para remover. Próximo. Então aí, pessoal, dispositivo atualizado para a versão mais recente. Eu não mostrei, mas se eu não me engano, esse aparelho ele já estava na versão atualizada, mas tem uma versão aí que saiu recentemente, né, que é a versão de janeiro, certo? Caso você esteja com isso, você pode estar fazendo o procedimento aqui pelo programa, certo? Então aí, pessoal, procedimento bem simples, não tem dificuldade alguma, só você abrir o programa e buscar ali as opções e você consegue estar fazendo de boa esse procedimento de atualização aqui no seu smartphone. E é isso, bem simples para você executar o procedimento aí no seu aparelho e atualizar para o patch mais atual ou o Android, né, caso você esteja assistindo esse vídeo, porque já saiu a versão Q e tal, você pode executar, aí você já obtém a versão do Android Q aí no seu smartphone da linha Moto G7, caso ela já tenha saído. E é isso, pessoal, o vídeo de hoje, se você gostou, deixe seu gostei aqui embaixo, e se é novo aqui no canal, clica no botão inscreva-se e ative o sininho para receber as próximas novidades. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!